Jornal do Meio-Dia, Apoio Cultural, Farmapop e Farmácia de Manipulação, GTC, seu acesso à internet sem complicação. Olá, boa tarde. Está no ar o Jornal do Meio-Dia desta quarta-feira, dia 7 de julho. Hoje o nosso destaque é a solidariedade. Nós vamos te mostrar duas ações que beneficiam as pessoas carentes de Montenegro e região. Uma delas é o projeto Cabide Solidário, uma iniciativa do município que possibilita a doação de roupas àqueles que precisam. E a outra ação vem da CUFA. A Central Única das Favelas recebeu mais cestas básicas, além de ter se mobilizado para ajudar as famílias de outras formas. E tem mais notícias aqui no JMD. A Fundarte retoma o atendimento presencial das aulas a partir de agosto. O retorno foi autorizado após a vistoria da Vigilância em Saúde de Montenegro. A Fundarte vai seguir o decreto estadual que considera o retorno presencial das aulas. Além disso, todos os protocolos de higiene vão ser mantidos durante os atendimentos. E é necessário que os responsáveis dos alunos da Fundarte compareçam na instituição até o dia 9 de julho. É preciso assinar a documentação que autoriza ou não a volta do aluno às atividades presenciais. Mais informações podem ser obtidas na Secretaria da Fundarte. E agora vamos conferir a previsão do tempo para Montenegro. A previsão para essa quarta-feira é de sol e nuvens. A mínima fica em 11 graus e a máxima pode chegar aos 22. E nesses dias de frio, a solidariedade se faz bastante presente. A Prefeitura de Montenegro está desenvolvendo o projeto Cabide Solidário. A ação busca auxiliar quem precisa de roupas para se aquecer nesse inverno. A Prefeitura Municipal de Montenegro criou o projeto Cabide Solidário. É um espaço localizado dentro da sede da Secretaria Municipal de Habitação, Desenvolvimento Social e Cidadania, destinado à doação de roupas aos mais necessitados. Na verdade, esse projeto foi uma ideia de poder dar um pouco de dignidade para as pessoas, né? Aqui vocês estão vendo que tem uns espaços que a gente separou por roupas, tamanho, né? Masculino, feminino, infantil. E a pessoa vem aqui na segunda, na quarta e na sexta e fica à vontade aqui de escolher a roupa, de experimentar. As roupas de doação são todas elas muitas vezes separadas, algumas são lavadas, né? E a pessoa chega aqui com dignidade, pode sentar, experimentar o seu sapato, experimentar a sua camiseta, o seu blusão e levar para casa, né? São uma média de 10 a 15 peças por pessoa. A gente também está um pouco assim com a questão do tempo, né? 10 minutos para cada pessoa, porque senão, né, dá uma aglomeração. E é isso, cara. A comunidade que faz essa doação pode ter certeza que essas roupas estão chegando até as pessoas. A gente também tem as campanhas que agora, sábado, aproveitando o espaço, nós vamos estar no interior, né? Nós vamos receber hoje à tarde 2.000 peças da Brigada Militar. O montenegrino pode ir até a sede da secretaria, que fica localizada na rua Apolinário de Moraes, 1705, nas segundas, quartas e sextas-feiras, das 9 da manhã às 11 horas e das 2 da tarde às 4, para fazer a retirada das roupas. É importante saber que há um limite de 10 peças por pessoa. Ontem teve em torno de 28 pessoas, né, que saíram daqui satisfeitas, alegres, né, porque por causa do frio, né, a gente fica muito feliz porque o resultado está sendo o aquecimento das pessoas, né. A gente também, aproveitando o momento aqui, nós estamos num plantão, né, desde a terça-feira passada, de um plantão das 4h30 às 10 da noite, né, com o nosso WhatsApp, com o telefone da secretaria, né, que as pessoas estão com frio, nós estamos indo nas casas levar cobertor, blusão, lenha, gás, né, tudo isso também com a participação da comunidade, para poder, nesse momento, de deixar as pessoas não no frio, né, mas isso sinta também um pouco de conforto na sua residência. E quem quiser participar da ação doando roupas pode levar peças em boas condições diretamente na secretaria. Todas as roupas doadas são separadas entre masculinas, femininas e infantis para atender a demanda das famílias carentes do município. E nós vamos para um breve intervalo. Não sai daí, nós já voltamos. Fundarte e a AF apresentam 27º Seminário Nacional de Arte e Educação, Arte e Diversidades. Se você é pesquisador,
professor, profissional e estudante de artes, submeta seu trabalho. Serão aceitas inscrições de trabalhos nas seguintes categorias: pesquisa concluída, pesquisa em andamento, projeto de pesquisa, relato de experiência ou pesquisa com trabalho prático comentado, inseridos dentro de um dos seguintes eixos temáticos: artes visuais, dança, música, teatro e áreas integradas. O seminário será online e acontece de 4 a 6 de outubro de 2021. Todas as informações estão disponíveis no site da Fundarte. Fundarte, a gente se encontra online. A Associação Amigos da Fundarte é uma associação cultural de natureza privada e sem fins lucrativos. Tem como objetivo apoiar as atividades comunitárias e pedagógicas da Fundarte. Com o trabalho da associação, a Fundarte conseguiu manter importantes projetos em 2020, como o projeto Dançar, que atendeu 150 alunos, o projeto Ação Comunitária, com atendimento descentralizado de 200 crianças, jovens e adultos, e o projeto de eventos Fundarte Cultural, que atingiu um público superior a 5 mil pessoas fisicamente e mais de 84 mil visualizações nos eventos online. A associação tem como fonte de recursos a mensalidade dos associados, doações, patrocínios de projetos culturais, doação de imposto de renda à pessoa física e jurídica e ações sociais para manter as suas atividades. Você pode contribuir de forma espontânea com qualquer valor. Agora, a AF tem Pix. Acesse o QR Code para apoiar ou use a chave aaf@fundarte.rs.gov.br. Seja um amigo da Fundarte. Associe-se na AF. O associado tem um desconto especial nos eventos da Fundação e ainda participa do Círculo da Cultura, tendo desconto especial em estabelecimentos comerciais e de serviços de Montenegro. Informações pelo telefone 3632-1879. Estamos de volta com o Jornal do Meio-Dia e tem atividades online da Fundarte programadas para essa semana. Hoje acontece o encerramento do primeiro semestre de 2021 dos alunos de teatro. O Entre Telas 2 inicia às 7 horas da noite em um bate-papo no Google Meet. Para participar, se inscreva no formulário disponível nas redes da Fundarte. E tem encerramento do semestre também nas artes visuais. Amanhã acontece a mostra virtual dos alunos da Fundarte. A atividade online inicia às 7 horas da noite no canal da Fundarte no YouTube. Para participar, basta assistir o vídeo. E a UERGS está com inscrições abertas para o curso de especialização. O prazo encerra agora nesta sexta-feira e a formação em educação musical é uma oferta da Unidade de Montenegro. A Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, a UERGS, está com as inscrições abertas para cursos de especialização neste segundo semestre de 2021. Uma das opções será no campus Montenegro, para especialização em educação musical. As inscrições seguem até o dia 9 de julho, com previsão de começo das aulas em agosto. Em outros campos estão sendo ofertadas duas novas especializações: Inovação em Tecnologia para Alimentos e Bebidas, em Caxias do Sul, e Agroecologia, em Santana do Livramento. Os editais e mais informações sobre os demais cursos de especialização oferecidos pela universidade podem ser acessados no site da UERGS. A CUFA Montenegro recebeu mais uma doação de cestas básicas. Desta vez, os donativos foram doados pela empresa Vale, que vai repetir as doações por mais 5 vezes. Os alimentos e outros itens já foram entregues às famílias necessitadas. Inúmeras famílias atendidas pela CUFA Montenegro foram contempladas com as doações de alimentos, mantas, roupas, meias e gás de cozinha. As 210 cestas básicas foram doadas pela empresa Vale, que vai repetir a ação. São 6 meses que 210 famílias vão receber cestas, né, doada pela Vale, né? Todo o Brasil a CUFA está distribuindo para algumas famílias, então já dá um fortalecimento. Junto a isso a gente vai distribuir mantas, né? Por causa do inverno está chegando e houve alguma reclamação, e sempre tem a questão das roupas. Cito também um exemplo muito legal, e eu vou citar, que é
a Liane e o Zé Macena, a Liane Romerding, fizeram um pacto de trazer meias, porque muitas vezes a gente não pensa, mas falta meia no inverno. E também, que é uma coisa que elas estão pedindo demais, até por causa do alto preço, que é um vale-gás que vai ser entregue sem vale-gás, né, para as mães cadastradas. Uma pena que a gente não pode distribuir para todas, né? As doações já foram entregues às famílias em uma ação realizada na Associação Comunitária da Vila Esperança, no bairro Senai de Montenegro. Todos os contemplados estão cadastrados e recebem ajuda da CUFA todos os meses, desde o início da pandemia. São famílias que estão desde março do ano passado, né, que começou a pandemia. Então nós tínhamos em torno de 55 mães no projeto Maria Maria, e algumas estavam falando da dificuldade de ter, então a gente começou a mobilizar o que tinha em casa, algumas, e chamando amigos. E depois, como a pandemia foi prolongando, começou a chegar pessoas, né, indicadas. Então são mães cadastradas, já começaram a cadastrar em março, né, que a CUFA assumiu todo esse período de manter pelo menos uma cesta para essas cadastradas por mês. Quando há mais doações, a equipe da CUFA distribui para um número maior de contemplados. Por isso, se você quiser ajudar, pode entrar em contato com a CUFA Montenegro pelas redes sociais ou pelos telefones 981-84-4018 ou 996-09-9049. Hoje, a nossa procura é roupa de inverno, né? Cobertores, né? E a gente está fazendo, juntando dinheiro para fazer mais gasto. A gente está correndo atrás, eu acho que pelo brilho dos olhos das pessoas já dá para notar a felicidade deles. E o Jornal do Meio Dia de hoje fica por aqui. Nós te lembramos que é importante seguir os protocolos de saúde e higiene. Use máscara de forma correta, passe álcool em gel e mantenha o distanciamento físico. Você pode conferir, curtir e compartilhar toda a nossa programação no Facebook e no YouTube. A todos vocês que nos acompanham, uma boa tarde. Música.